abençoe a vida de vocês, assim como a minha e de todos os nossos. Sabe a vida do motorista? A vida do motorista autônomo? A realidade é essa. Você pega algo e você nunca sabe o que vem pela frente. Daí a surpresa do Trezão Azul. Conta pra nós. Primeiro deu oi pro meu povo. Olá, tudo bem, pessoal? Qual é o teu nome? Adelson. Esse é o Adelson. O Adelson trabalha aqui na oficina, aqui no Grupo Pontes, aqui em Ponta Grossa. E o Adelson que está responsável aí por todas essas mudanças. Estamos com tudo desmontado aí. Conta aí, Adelson, o que que temos? Bom, aqui é o seguinte. Aconteceu o seguinte. Chegou para nós esse caminhão aqui que queimou junto de cabeçote. A princípio era só isso, sim, né? Só isso. A gente tirou o cabeçote para ver. Estava queimada junta. E com isso também queimou o fio da camisa. Aí tivemos que tirar uma camisa. Então vamos mais perto. Você vai mostrando mais ou menos a minha, o que que é, onde é que vai. Então, queimou aqui, ó. O friso da camisa. Aí tivemos que tirar essa camisa. A princípio ia trocar só a segunda. Só que resolveram trocar todas para fazer um serviço bem feito. Para garantir. É, porque geralmente o 113 ele não aceita, o scanning sim, né? Ele não aceita finalmente trocar uma só, né? Aí foi tirado o cabeçote, levado para testar. Vai fresar lá também o cabeçote para fazer tudo o serviço certinho. Vamos trocar a bronzina. E a turbina também estava estourada. Estava passando óleo para admissão, estava estourada também. A turbina vai ser trocada também. Vai sair aqui, de aqui filé. Aqui vem contar para nós o que é tudo assim emaranhado que está aqui. Gente do céu, olha quanta coisa. Bom, aqui as bielas que eu vou montar daqui a pouco, esperando os pistão para montar. Os pistão foi mandado cortar. Isso. Por que cortar os pistão? Me conta. É o seguinte, é que esse bloco ele já é rebaixado, ele já não é original. Uhum. Então, consequentemente, ele é baixo. Aí tem que acertar a altura de camisa por causa, e os pistão geralmente tem que cortar. Isso aí não tem que fazer. Isso é, mas isso é uma prática não, normal. Isso é normal. Tá. Isso é normal. Tá, vamos lá. Bom, aqui tá as camisas, fui trocar. As camisas velhas, os anel velho tá aqui. Isso daqui, pessoal, é aquilo que ele mostrou lá, que vai dentro, como se fosse aqueles funil lá, né? Isso, uhum. É isso daqui, que vai lá dentro, que a gente chama as camisas de motor. Essas aqui são as velhas que foram estiradas. Entendeu? E aqui, esses aqui são as bronzinas, que não tá tudo aqui, tá pra lá o resto. E ali? Esse é os pinos dos pistão. Esse é os pinos velhos. Que também é o que foi trocado. Foi trocado também, aham. Uhum. Vai tudo novo. Vai tudo novo. Esse vai tudo novo. Esse caminhão está sendo feito assim, que as coisas, né? Estamos agilizando. É, a gente pediu aí um prazo muito rápido para entrega por causa do trabalho que a gente já tem certo aí para estar indo fazer. Então, que nem diz, você está aí desde que chega até a hora que sai, né? Sim. Lidando. Mas vai ficar bom. Depois, quando tiver tudo montado, a gente vai mostrar para vocês aí como que ficou e pôr o bruto para funcionar. Né? E aí podemos trabalhar tranquilo, né? Com certeza.
E não adiantava fazer uma meia sola, porque não, assim, ó, você vai fazer que nem a minha, mas por que, que você trocou todas as camisas? Você vai trocar uma só, amanhã ou depois você não sabe. Assim como você pode sair e rodar 10 mil quilômetros, você pode sair e rodar 50 metros, né? E aí você tem que abrir tudo de volta. Então não adianta. Se for para fazer, tem que fazer bem feito, né? E os meninos aí estão agilizando o nosso serviço para poder pôr o quanto antes o caminhão para trabalhar. Tá bom? Depois, quando finalizado, a gente vai mostrar ali, né? Isso mesmo, né? Tá bom? Obrigadão aí.